porta, diabo. Não dá pra fazer nada, cara. Olá, gente! Muito dinheiro, inclusive. Começa. O computador começou os trabalhos. Seguindo. Tem lá no, quanto tem de dinheiro, Pedro? Eu não sei, mano. Eu tenho 4.500. Eu tenho 9.500, velho. Depende, mano. Tá no baú de cima ou de baixo? Caramba, será que eu tenho... Ah, beleza. Não tem, não. Gente, não dá pra jogar. Dá sim, dá sim. Será se eu tenho carvão? Não tem sim, tem, no baú de cima tem 13. Ah, lembrei. Vou comprar UEV, vou comprar a plaquinha. O Veão vai comprar a caixa. Pô, tem mais gente também. Caixa de armamento aliada a caminho. Vamos pro Predinho. Tô de HDR agora. Agora eu tô de HDR nessa porra. Puta, essa eu fui de sniper também. Espero que alguém tenha ido de assalto aí. Não, eu tô de assalto longa e HDR. Aqui, mano. Pra onde nós vamos? Prédião. Vamos campar um pouco. A última foi muito loucura. Ó, tem uma MP7 full aqui, ó. Se você quiser pegar, trocar por alguma arma merda que pegou aí. Eu diria. Primeiro meu jogo travou no passado. Agora eu não consigo nem entrar porque o servidor não deixa. Chegamos, galera, deu R$17. Mais gente. Tá na conta do Patife, vambora. Pode botar. Nossa, eu não peguei a munição na casa lá. Eu tô full ammo. Full ammo? Welcome to my life. Aí, essa pergunta do João Pedro é interessante, hein? Pizza ou triplo hambúrguer artesanal de 180 gramas cada? Nossa, tá maluco, mano. Três hambúrguer 180, você vai comer só carne, velho. Não, mas acho super válido. Tá maluco. Não, mas aí, ó, bate um queijão. Mas eles curtem tanta carne assim no hambúrguer? Então, num hambúrguer só não, mas são três hambúrgueres com carne de 180 gramas. Eu imagino que é isso. Porque ele falou um triple, eu achei que era não. Não, porque não dá, velho. O maluco não vai meter 500 gramas de carne num hambúrguer só. Não tem nem consistência. Por isso que eu fiquei abismado. Cara ali? Não, eu penso um hambúrguer aqui de vez em quando ali, que ele vem quatro bifão, mano. Será que eu não vou tentar, não? Bifão dos grandes. Nossa senhora, virou... Shooting range aqui, mano. Caralho, cadê o resto dessa partida? Comer em três etapas, né? Eu não sei onde que esses caras caíram, não, mano. É, então, agora sim, agora fazer... Squad, os caras estão com cagaço, estão caindo só nas berolas? Três cheeseburger artesanal, é da hora. É, não sei também, mano. Olha aqui, olha o paraquedas, aqui, ó. Alvo! Errei, não! Shield! Acertei! Quebrei o armor. Aí ele escondeu. Putz, se não tivesse errado o primeiro tiro... Deve ter squad ali, mano. Tutururu. Ai, meu Deus, verdade, Drizzy. Tá muito parecido com a de verdade. Tem cara aqui na frente? Música, tem flag? Acho que não tem. Aqui, tá aqui. Por aqui. Deixa. Onde, Pedrinho? É isso que eu pinguei, né? Aqui na frente você foi muito generoso. Porra, foi aqui na mira 12x, parece que é do lado, mano. eu vi o cara lá, mas falou aqui na frente, é por isso que eu perguntei. Ó, tem caixa caindo, hein, velho. Os caras acabaram de pedir uma caixa lá na delegacia. Não, é um pão com três hambúrguer mesmo. Aí pizza. Aí não dá. Aí... Aí forçou a barra. Pô, eu tô curtindo muito mais os Smash. Eu também, eu tô viciado em Smash. Mais gostosinho, um Smashinho. Hambúrguer de 80. Não, eu como seis. É embaçadíssimo isso. Eu queria muito provar aquele do Patches, que é do Patches 2. Meu irmão fez um Smash pra mim esses dias. Cara, o do Patches... Ficou maravilhoso. É, ficou muito bom, você tá maluco. O do Patches é tipo, então, é tipo o cheeseburger do Mac, só que, tipo, sei lá... Bem melhor, tá ligado? Mas é tipo o cheeseburger do Mac, é. Ele tem muito gosto de cheeseburger do Mac, assim, se fosse bem feito, tá ligado? É tipo o cheeseburger do Mac sem ser congelado. É, tipo isso. E aí, mano, o molho é fresquinho. Mano, vamos embora. Ah, mano, não tem ninguém, velho, nessa partida. Mas tá no meio da safe, tá, eu não sei nem pra onde ir. Ah, vamos dar um rolezinho quebrado aí pra morrer, velho. Quer só a Trave, pra gente ver?
Vai vocês, se quiser, vai vocês. Temos dinheiro aí. Vai vocês ou vou ficar de cima com a mão? Aqui, ó, tem gente aqui. É, o cara que caiu. Ah, ali, ó, tá ali, ó, tá ali, ó. Aí tá trocando quanto. Ai, covel, tá. Wave. Tem? Tem, soltei. Precisamos de olhos. Mande aquele recon. Mande entrando na loja. Cara na loja lá também. De algo, tem um vendedor ali. O cara entrou na delegacia, tá aqui dentro. Tem outro ali. Porra, em cima, naquele prédio. Vamos, vai. É que eu não tô com arma de close, então vai dar merda. Ele subiu na delegacia, tá? Não dá de cima da delegacia. Aham, eu tô subindo aqui pra matar ele. É aqui nesse prédio. RPB pra reabastecer. Ele não tá em cima da delegacia ainda não. Mas ele vai chegar, ele tá no segundo andar. Já era pra ele ter subido, hein. Bora, Driz. Calma aí que eu tô de dead sign nesse... Peraí. Também tô, também não tenho dano da sala por fora. Deitei. É um squad, hein. Buddy, chill. Tá do outro lado da rua, outro. Tá naquele prédio lá, ó. Tá indo. Perdi ele do radar, ele tava naquele prédio. Não tá mais pegando. Opa! Mas que susto, deu um caralho. Deu. Nossa, vou subir outro. Na outra. Pelo outro lado. Não tem ninguém aqui em cima, não. Sumiu! Meteu o pé já. Foi pra loja, talvez. Tinha um cara na loja, não. Tô vendo o cara aqui? Em cima do prédio? Tem cara aqui dentro desse prédio, em cima desse prédio. É esse aqui, né? Em cima desse prédio da direita. Ó, pulou. Caiu, já caiu morto. Embaixo. Deitei. Tem mais. Cuidado. Tá chegando. Tá de ghost esse, hein? Não tô pegando, não. Deve estar em cima. É, tá de ghost. Não tem ninguém pegando no radar, não. O amigo dele tava no terra, hein? Eu matei ele dentro do terra, lá. Olha, dá uma olhada na loja aí, que a gente vai por baixo, o cara não vai lá reviver. Ei, esse vendedor tem equipamento, se precisar. É que o terra desse apê é uma merda. Aparentemente tá limpo. Vocês têm interesse, vocês viram um em cima enquanto eu matei aquele lá? O de cima não, pulou, não era aquele que não, pulou? Não, o que pulou sim, o de cima que pulou, mas é que nem os dois que eu fedendo, né? Ah, tá. É, então, porque eu tinha visto um só, quando eu matei aquele cara na delegacia, eu tinha visto um só na casa da frente. Tem dinheiro pra mais vante, hein? Junta aqui a grana. Eu acho que os caras estão jogando duo no squad e indo com um cara aleatório, tá ligado? Tem dinheirinho aqui. Eles não tão jogando junto. Peguei um vante e vou dropar meu resto do meu dinheiro aqui, ó, sobrou 1.600. Não tá na loja. Tem, mano, tem placa pra caralho aqui em cima. Ó, safe. Vamos já começar a avançar já. Ou quer ficar em cima desse prédio e tentar pescar? Ô, eu vou lá naquela caixa de arma tá fora. Pegar ghost, mano. Caixa de arma pegar ghost. Vamos. Bora. Esse prédio tá fora, mano. Não faz sentido. Boa, não. Tava dentro. Caralho, o laser mirado em mim. É, pulou aqui, ó. Pulou. Tá lá no fundo. Wave. Entrou nesse prédio aqui, eu vou pegar o ghost. Tá de ghost. Ah, não tá. Cara, não consigo pegar minha arma. Diabo. Entendido. Lá dentro. Esse prédio aí. Ele tá de laser tá cima, verde. Tá em cima. Subindo. Vai na janela ali, passou. Pegou meu stun. Tô subindo. Cuidado. Vem, cuidado. Pulou aqui, pulou. Ó. Tá morto. Caralho, bem ó, tem cara na loja 4. Ali que a gente acabou de sair. Querem voltar lá? Tem 3 caras lá. Eles estão fora da safe, eles vão vir pra cá. Eles estão de ghost? Pega o ghost na caixa, gente. Se pegar. O Evi? Estão tudo na loja. Estão 2 na loja, 2 em cima do prédio. Um em cima do prédio. Ó, tá lá em cima do prédio, pulou. Marquei! Vamos ser junto. Vem. Quem tá lá atrás, o verde? Eu fui. Tava acampando.
Nossa, bem agora acabou. Vai. Tá subindo ali, ó. Achei, tá subindo. Tá aqui, ó. Movendo posição. Tem mais dois atrás, cuidado. Em cima do prédio, gente? Eles estão subindo, estão na escada. Eles têm muita vantagem pra gente, hein, mano. É, mas não, eles estão fora. Eles... Não estão subindo, não. Eles estão no meio do prédio. Eles entraram... Ó, tá chegando outro squad na direita, outro cara na direita. Vou pegar o high ground aqui pra ajudar vocês. Vou pra lá. Estão subindo pela outra escada, meu. Cuidado, não fica no aberto. Tem dois caras aqui. Tô vendo um, marquei. Não finalizei outro, finalizaram agora. Tá atirando, estão atirando de longe neles. Foi você que finalizou o cara, meu? Não. É outro squad. Tem outro squad ali, ó. Tem outro squad ali, ó. Ó, tô pegando eles no radar na esquerda. Guys, Drizzy. Aqui, ó. Onde eles estão subindo. Pegar... Fiquem alertas. Tô vendo squad vindo lá da safe. Nossa, eu achei que ia ter máscara aqui. Tem squad na frente ali, ó. Nossa, caí. Ai, que lag desgraçado, hein? Olha, não dá pra acertar, velho. Nossa, logou muito. Derrubei um cara ali, perto do V1. Matei todo mundo aqui. Os tem embaixo, olha, vai chegar mais um ali, ó. Ali, ó, pinguei. Contato. Tá pelo teu lado aí, ô Pedro. Ai, derrubei e tomei. Ah, mentira, olha esse lag, tem velho, tem... que imbecil. Falta um desse quest, deitei dois. Tô aqui em cima, tô auto-revivendo, tem dois ali. Não, era um só. Foi. Preciso de ajuda, alguém me salva. Tô descendo a escada aqui. Ai, mano. Nossa, tá muito longe. Ah, o Pedro chega pelas paraquedas. Chega em cima ou embaixo, Pedro? Tô gulag. Boa, a gente tem muito meter o pé, eu vou pegar aquele carro lá. Nossa, mano, eu morri pro lag, velho. Que aflição do caralho. Olha aqui, vamos embora. Ufa, bom, eu matei o squad inteiro. Nossa, morri. 20 segundos. A gente tem dinheiro, o Dri tem outro carro. É, o foda é que eu tava perto da loja, mas agora eu tô vim pegar o carro. Eu vou. Só pra ir numa loja lá perto. Continua reto que eu pego vocês na rua. Tá, chegando. Eu tava muito preocupado com os três caras subindo aquele prédio ali, mano. Só acho que eu tô chegando antes deles. Não, eu peguei os três caras de ladinho, mano, mirando nos caras do prédio. Vou te passar aqui. Bora. Velho, eu sabe na moral o que eu faria? Eu já começaria a subir pra cá, ó, esse mercado que eu pinguei. Vai ter um squad com certeza, a gente mata eles. Tem uma loja ali, Odris, ela é na beira da safe, mas dá pra parar, resgatar e depois subir lá. Não, eu não faria isso não. Eu iria lá por trás, pela esquerda lá, e vai naquela loja que eu pinguei. É em cima do morro já, vai embora. Boom! Lá no centro. Será se passa? Passa. Passa, porra. Passa um caminhão nessa porra, não vai passar. É aqui. Pior que eu não sei que arma que eu tô na mão, você bota o de sniper na mão. Aí é você, tá? Pula. Tudo bem. Pedro, Adris, você que tem que levantar. Caiu, chegou o caminhão, do lado de vocês. Tô indo atrás, olha aí. Não tem Vante, ninguém no radar. Soltaram o Vant, mas a gente tá de Ghost. Mando aqui à direita. Eu vou aí reviver o V1, da cover. V1, tem M4 e Yoden aqui dentro da garagem. Tranquilo, vou passar calma enquanto tô caindo. Aqui na minha frente! Deitei e acabou. Tem loot inteiro aqui, ó, Vião. M4 e tem um AK e um sniper. Tranquilo. Ó, o cara veio entregar loot pra mim, né, velho? Eu troquei de teclado e esse teclado, as teclas dele são muito mais finas. Toda hora que eu vou pular, eu tô apertando o V junto. Aí eu pulo e dou melee. Mas qual? Você tá apertando V2 ou V1? Desculpa. V2 ou V1, mano. É, eu esperava um V1 também. É, você falou V1 muito, muito junto. Desculpa aí. Ah, chegou o fiscal da piadinha.
A gente sempre espera mais, né? Cara de piada tá ruim. Velho. Puta que pariu. O próximo outro vai fazer uma boa, só pra ser avaliado pra outra pessoa. Pô, a gente tá com dinheiro, a gente tá com dinheiro. Meu, caminho. É, calma, subiu. Tá subindo. Acho que ele vai tentar pegar o high ground lá do mato. É, e aí a gente vai na bota. Ó lá, tá lá. Valeu. Shield, mas não quebrou. Quer comprar o Vant, Bruno? Eu quero, Pedro. Tô indo aí, pelo amor de Deus, velho. O que eu mais quero nessa vida é comprar um Vant. Ó, oh, lá atrás no morrinho, lá, ó. Desceram naquela casinha ali, ó. Vou subir aqui pela esquerda. Eram dois, pelo que eu vi. Não. Alô? Pera aí, puxou o caminhão? Não, não tem ninguém com você. Eu comprei. Se eu quiser soltar o Vant, é o meu príncipe, mas favorito de tudo. Aliado acima, começando varredura de radar. Tem gente vindo de baixo, hein? Tem gente vindo do próximo mercado. Preciso de um motorista aqui. Essa casa então, velho. Tá lá bem na janelinha, mano. Nossa, esse sniper tá com a cabecinha, velho. Eu não sei se eu vou deitar de primeira. Ele tá com a cabeça, ó, tá bem nessa janela aqui, ó. Bem na esquerdinha da janela. Tris, fica cover que eu vou chamar atenção pro caminhão. Não, não dá cara. Ah, não tô, tenho visão aqui. Tá pegando. Travei a porta, mas me deitou. Dei mole, vai finalizar. Deitei ele na hora que ele foi entrar no caminhão, otário. Caralho, me finalizou, velho. Tem mais um, cuidado. Já tem um lag ainda. Cuidado, que rapaz. Pica, porra. Ô, oh, cuidado meu loot aí. Tu vai morrer. Paciência. Nossa, ele se reviveu, Pedro. Matei os dois. Boa, porra. Sou pica, não sou? Eu sou pica, porra. Tem dinheiro pra te reviver? Tem. Eu tenho, tô com lag. Nossa, faltou 100 aqui pra gente. Ih, não tem nem ninguém pra competir comigo aqui. Vai travar o lag. Ó, o caminhão de sniper na gente, pingado. Pingado onde? Nossa. Acabou o lag, Patifinho. Acabou. Um minutinho, eu já volto aí. Só garante meu loot aí, tá na parte da casinha. Deitei. Eu desci, mano. Um lá, cara atrás. Cara aqui, ó. Tô vendo, tá na cerca. Restam 25. Tô tentando. Trabalho até agora. Vai ter que esperar um minuto. Tem mais um lá? É 30 segundos. Finalizei, deitei e finalizei um lá. Dá pra cair no teu loot lá, Patrick, tá safe. Eu vou lá, mano. Só preciso voltar. O cara saiu do carro ali. Tá no meio em algum lugar. Tem dois squads aqui comigo, guys. Eita, cuidado. Eu vou entrar. Entrei. Acaba, cacete. Que demora. Mano, podia dar pra você escolher não ir pro gulag e ser revivido, né? Ah lá! Ó, oh, na loja, viveram dois caras na loja aqui. Os caras estão aqui, ó. Naquela cena militar. Ai, merda. Não consigo mirar. Naquela cena militar, mano. Mano, viveram dois caras na loja aqui, velho. O cara ali é onde eu pinguei. Tá ali, Vion. Placas, sobraram alguém? Gente, vocês estão me ouvindo? Alô? Oi, Pedro. Alô. Foi. Tem squad aqui, ó. Tem dois squad aqui comigo, eu revejo os caras aqui agora. Tô indo. Atenção. Eu não tenho nem placa. Ah, tô tomando. Segura, tá chegando. Tão indo. Achei, saiu da porta. Tá ali, ó. Acertei um tiro, acertei outro. Tem outro ali na frente da porta. Cuidado que eu tomei da costa. Direita de vocês, eu tomei da direita do sul aí. Quebrei um shield, tô tomando da direita. Muito perto. Não, tá sem shield, que tá pingado. Dei nele, tá ali, ó. Onde eu pinguei. Eu não tenho placa, eu não tenho mais plate. Vamos subir. Ah, não! Porra de jogo! Da hora. Deitei um lá. Ó, aqui embaixo, perto da gente. Atrás da lojinha. Caralho. Ah, mirei. Pedro, vem pra trás que eu tô safe. Vem pra mim, tenta vir pra mim. Mano, tamo sanduichadaço, velho. Eu subi de novo aqui, nossa, ó. Nossa! No meio ali, Pati. Cuidado. Tô vendo. Cadê, Pedro? Você tá aqui comigo? O Drizzy subiu. Eu não te vi. Eu tava indo pro Drizzy, não pra você. Cara de trás, velho. Calma, Drizzy. Drizzy, a gente tá de sanduichada. Mano, aqui é o mais safe possível que a gente pode ficar. Tá lá atrás da casinha da direita, V1.
Eu não tenho placa, Bão. Você tem sobrando ou não, né? É 2x2, é 2x2. E a gente tá no meio deles, mano. Se vocês não subirem aqui, fodeu. Eu caí. Não, gente, é só vocês e eles. Ou tem mais? Não, não é possível. Ah, não, não, são 4 squads. 10 pessoas ainda vivas. Ó, eu tô vendo os caras aqui, ó. Eles estão exatamente no meu ping roxo. Quebrei o shield desse primeiro. Tem, da rua. Tem o de trás. Foi. Tem um atrás da casinha, tem um atrás da casinha. Vai sair agora pro morro agora. Tô marcando os do morro. Ô, Patife, quer subir que eu tomo quanto das costas? Costa. Subindo, subindo, subindo. Agora, velho. Agora, velho. Eu não tenho placa, velho. Tô jogando sem placa essa bosta. Driz, tem dois aí com você. Os dois estão na minha frente, é. Esses dois do meu ping roxo ali, ó. Deitei um. Miei o shield do outro. Tá, rilando placa. Derrubei o outro, derrubei o outro, derrubei o segundo. Um deles deve ter auto revive. Ou eram três. Granada, granada. Driz, tem mais um, cuidado. Só restam cinco. Não tem mais ninguém aqui, velho. Tá clear. Vamos. Será que é aquele último lá de baixo? É, tem três squad, é gente mais dois, é dois caras sozinho. Fica junto, então anda junto, não deixa pegar sozinho, é dois não. Caras solo. E sempre no cover. Vocês estão no high ground, pega esse high ground aí, GG. Ó, oh, eles estão trocando. Tô descendo com o Drizzy, hein? Tá aqui, ali, tá ali, na direita. Lá dessa casa. Ele vai terminar dentro dessa casa, Drizzy. São só dois squads agora. É 3x1. Tá dentro dessa casa. Tá ali, ó, tá ali, ó. Finalizada. Boa! Ah, zicou, hein, mané? Zicou, agora zicou. Mano. Essa matamos pouco. Essa foi mais sofrida. Mas no começo ninguém caiu na porra do mercado, mano. É, a gente não matou ninguém no início, que eu não deu pra pegar aqui. A gente correu atrás da treta, os caras que fugiram. Ou, pra que faga um pouquinho mais a historinha do COD aí. Será que o Soap volta aí pro... No próximo quadro, né? Então, nossa, velho, em 2009 saiu um boato, mano, do escritor do COD. Do escritor. Meu tio trabalha numa loja de videogame. Ele tá lendo o set.